Nós estamos esta semana com um trabalho de encontrarmos uma relação entre vários reinos e uma nova relação nossa com os reinos. E está previsto um contato nosso mais consciente, ou uma abertura nossa mais consciente durante esta semana, com o reino mineral, com o reino vegetal, com o reino animal e com o reino humano. Às vezes se faz isso conscientemente através de um trabalho prático, mas às vezes se faz isso também intelectualmente ou mentalmente, ou se faz isso subjetivamente. E nós tínhamos que usar todas estas possibilidades, desde que a gente se integrasse mais com esses reinos, nos valendo da oportunidade de estarmos em contato com essas ideias ou com essas informações, etc., para que possamos ajudar o planeta em tantas crises que estão acontecendo, ou colaborarmos com os reinos naquilo que eles têm que desenvolver. Porque nós já temos informação do que cada reino da natureza está desenvolvendo hoje. Então, por exemplo, o reino mineral agora está tendo a sua estrutura sutilizada. A estrutura no reino mineral está se sutilizando. E para isso existe um trabalho de Saturno, da consciência de Saturno, sobre o reino mineral. E Saturno, como consciência, está trabalhando o reino mineral no sentido que novas formas sejam plasmadas, porque as formas também mudam. Parece que uma pedra foi sempre uma pedra, mas não é assim. Mesmo a forma das pedras muda. Então, tudo está em transformação. E neste momento, a consciência que nós chamamos de Saturno está cuidando muito especialmente de tornar o reino mineral mais sutil do que ele é. Os cristais e certos minerais estão se preparando para ancorar algumas energias extraplanetárias que ainda não ancoraram na Terra. De forma que o nosso trabalho com o reino mineral é um trabalho de enorme responsabilidade, porque diante de certos minerais nós não teríamos que estar confirmando a situação deles, confirmando a característica dele, mas teríamos que estar facilitando com a nossa energia humana, ou com a nossa energia espiritual, ou com a nossa energia mental, ao trabalhar com esses minerais, teríamos que estar ajudando que eles fiquem em condições de receber essas novas energias que vão sutilizá-lo. E com isso, o reino mineral passará a ter uma força magnética muito maior do que aquela que ele tem hoje. E essa força magnética que o reino mineral deve desenvolver vai auxiliar o planeta todo a receber novas energias do Sol e até novas energias de outro sistema solar. Então nós teríamos que ter muita cautela no extrair minerais do solo. Porque alguns minerais, a serviço do homem, são para ser extraídos do solo. Mas nós teríamos que fazer isto com muita consciência, ou melhor, nós teríamos que ser muito econômicos nas nossas necessidades, no nosso uso de todos esses produtos minerais, porque alguns minerais devem permanecer onde estão para lá eles serem energizados de uma forma diferente e de lá poderem influir sobre o planeta, na transformação do planeta. De forma que quem lida com os minerais,
quem está em contato com os minerais, precisaria fazer isto com muito mais responsabilidade do que eventualmente fez no passado. Porque no passado o reino mineral não estava na transição que está neste momento, na situação que está neste momento de desenvolver outras qualidades e até de ter a sua forma transformada. Nós sabemos que o Centro Aurora, o Centro Planetário Aurora, é o centro encarregado deste trabalho. Nós temos o livro Aurora, que nos dá maior contato com este centro, e teríamos que, nos nossos momentos de silêncio, nos nossos momentos de introspecção ou nos nossos momentos de reflexão, ter presente isto. Porque nós temos presente uma coisa, significa estarmos em oferta. E o plano evolutivo nos usar para um certo trabalho. De forma que o reino mineral, que está se tornando mais sutil, está necessitando de seres mais sutis para lidar com ele. Está necessitando de seres mais sensíveis, mais compreensivos e menos impositores, menos agressivos, porque podem estar interferindo em um processo que nós não conhecemos, que nós desconhecemos, porque a mineralogia não conhece estas coisas, conhece os minerais como são, mas não sabe o que eles devem se tornar. Então, todos nós teríamos que ter uma atitude muito mais fraterna com respeito a este reino. E os reinos da natureza estão se interligando, estão se intercomunicando cada vez mais. E nós temos que ser fraternos para com todos, para que esta fraternidade se implante, mesmo entre os reinos que têm níveis de consciência diferentes. Porque a fraternidade é uma coisa bem universal. Então você pode ser fraterno perante um mineral. E dentro da fraternidade universal, dentro da lei evolutiva universal, este mineral vai ser fraterno também com você, lá no nível dele, lá no plano de consciência dele. E quem usa medicamentos tirados de minerais deve ter percebido isto. Porque o medicamento, falando em medicamentos, age de forma diferente em cada pessoa, o mesmo medicamento, dependendo da relação que aquele indivíduo fez ou desenvolveu com os ingredientes daquele medicamento. E um medicamento pode ser feito de minerais, como pode ser feito de vegetais. E dependendo da nossa relação com esses reinos, vai ser o efeito do medicamento sobre nós. Bom, o vegetal é o reino que vem logo em seguida como desenvolvimento de consciência. O reino vegetal, como o reino humano, ele está num processo de seleção. Há vegetais que não correspondem à vibração futura do planeta e devem continuar existindo aqui como reino vegetal. Então, essas espécies têm que fazer uma seleção dentre os seres que estão envolvidos com ela. Então, todos os vegetais estão sendo purificados, selecionados, e aqueles que não vão prosseguir no planeta são encaminhados para outros mundos ou para outros planos de consciência. Quem está conduzindo o processo no reino vegetal aqui na Terra é a consciência venusiana. A consciência saturnina está conduzindo o processo mineral. E a consciência venusiana está conduzindo o processo vegetal. E esta consciência venusiana está preparando formas vegetais de uma beleza desconhecida aqui na Terra. Então, formas de vegetais, flores
estão sendo preparadas pela consciência venusiana, que serão muito mais educativas para os seres da Terra. O trabalho agrícola teria que ser muito cuidadoso, porque no trabalho agrícola nós estamos lidando com um reino, com o reino vegetal, que está sendo selecionado. O nosso contato com o trabalho agrícola nos dá a informação de como ajudar nesta seleção. Mas se nós usamos todos os agrotóxicos que estão sendo usados, e se nós consideramos as plantas como um mero produto industrial, se nós estamos diante da agricultura só para produzir, então nós não estaremos colaborando com o reino vegetal neste momento. Nós não estaremos colaborando e o nosso contato com o reino vegetal não será tão positivo. Isto reflete na nossa alimentação. De forma que você pode preparar uma alimentação e ela fazer um efeito diferente para as pessoas, a mesma alimentação. Porque precisa ver com que relação esta pessoa está com o reino vegetal. E esse reino vegetal, que nós teríamos que tê-lo com muita fraternidade e muito respeito também, desse reino vegetal está dependendo um certo trabalho de transmutação aqui no planeta. Há transmutações que nós, como seres humanos, podemos fazer. Outras transmutações são feitas pelo reino animal. Outras transmutações são feitas pelo reino vegetal. De forma que nós não sabemos o que uma árvore está fazendo no campo da transmutação em um local. Lá onde ela nasceu, lá onde ela cresceu e lá onde ela é uma árvore. Nós não sabemos que papel aquela árvore representa ali. Porque isto tudo faz parte de um plano. Isto é uma engenharia oculta, sutil, que nos coloca próximos uns dos outros, mas como reinos também. De forma que certos trabalhos que o reino humano precisa fazer sobre ele depende de certas transmutações que os vegetais, que as árvores fazem no ambiente onde ele está. De forma que nós teríamos que ter esses reinos como verdadeiros colaboradores nossos, e nós como verdadeiros colaboradores desses reinos. Enfim, teríamos que passar longe das escolas de agricultura e teríamos que passar longe de muitas teorias nesse campo, porque realmente tudo isso está para ser reencontrado em um outro nível de conhecimento, em um outro nível de relacionamento. Sem que a gente tenha um certo contato interno, sem que a gente tenha uma certa luz interna, hoje nós não sabemos o que fazer com uma planta, realmente. Dada a condição, as circunstâncias que aquela planta está vivendo como reino. E existem plantas que estão sendo selecionadas e que antes de serem encaminhadas têm que cumprir ainda um resto de karma conosco. De forma que nós não sabemos que planta descartar. Nós temos que ter respeito por isto. Tendo respeito e tendo compreensão, vem à luz do que fazer. Nós temos a ajuda interna para fazer isto. E temos a ajuda também daquelas consciências que regem esses reinos. As plantas, além de serem regidas pelas entidades que regem o reino vegetal, elas são regidas por devas. Elas têm elementais que trabalham na sua forma, que trabalham na sua vitalização, no seu crescimento.
Nós temos muita ajuda nesse sentido. Uma verdadeira equipe que está em torno deste reino vegetal para que ele cumpra a sua tarefa neste momento. E o reino vegetal, de todos os reinos da natureza no planeta, foi o que mais cumpriu seu papel, foi o que mais correspondeu ao plano evolutivo, mais do que todos os outros. Não falemos do humano, que se tornou um mero predador e usufrutuário. Então, este reino vegetal foi o que mais correspondeu ao plano que existe ainda e existirá sempre para cada reino e para os reinos em comum. Quanto ao reino animal, nós teríamos que basicamente saber que os animais devem se aproximar da individualização. Porque reino mineral, reino vegetal e reino animal, até um certo ponto, tem uma alma grupal, tem uma alma grupo. Mas no reino animal está acontecendo o processo de individualização. Dependendo também do nosso relacionamento com certos animais, o processo de individualização nele vai ser mais acelerado ou menos acelerado ou até interrompido. Então, nós estamos diante do reino animal, diante de um fato muito misterioso, porque nós não sabemos em que animal isso está sendo trabalhado de uma forma mais evoluída, mais adiantada. Então teremos que ter o reino todo na conta de algo que está se individualizando, porque aí cada um vai receber aquilo que tiver que receber de nós. Mas nós teremos que estar com o nosso ser aberto, com o nosso ser em doação, doação desse estímulo, doação deste respeito, doação deste amor por um reino que está no caminho da individualização e que, portanto, em um próximo ciclo, e quem sabe em que planeta e em que mundo, vai ser reino humano. Então nós estamos diante de futuros irmãos nossos. Então temos que estar diante do reino animal com uma outra atitude realmente. Outro dia foi percebido que um ser humano estava trabalhando dentro de um animal evoluído. Ele não estava encarnado no animal e nem em possessão do animal. Ele, como alma, estava fazendo um trabalho dentro do animal. O trabalho da formação da alma daquele animal. Ali já havia um indivíduo começando a sua trajetória e esse ser humano, através do amor, estava trabalhando dentro desse animal. Dentro desse animal, na formação dessa alma. Veja que relação se está criando para quando aquele animal for humano, em um ciclo futuro. Veja que relação se está construindo aí. É assim que se constrói a hierarquia do trabalho, a hierarquia do serviço. Então, se nós estamos em um grupo de serviço, ou se nós um dia estivermos em um grupo de serviço que foi reunido assim, por amor, esse grupo será muito efetivo para as necessidades planetárias e até para outras necessidades ainda maiores. O fato de nós massacrarmos os animais e fazermos dos animais alimentos, e o fato de nós não termos conseguido controle sobre a nossa energia sexual, isso está criando no plano psíquico uma situação que não está permitindo que o reino animal como um todo mude de ponto. De forma que esse massacre contínuo e essa nossa falta de sutileza diante da energia sexual que nós também manejamos, esses dois fatos criam no plano psíquico planetário um peso
criam uma densidade que não está permitindo que o reino animal se erga do ponto em que ele está, a não ser um ou outro indivíduo animal, a não ser um ou outro animal. Parece que a regência solar, o regente solar, o Sol, a consciência do Sol, está trabalhando também isto muito diretamente. E está trabalhando muito no sentido de que haja colaboração efetiva e maior entre esses dois reinos. Porque o reino animal e o reino humano são muito mais coligados entre si do que nós podemos imaginar. Nós estamos num corpo animal. O corpo humano é um corpo animal. E através do corpo, nós temos uma relação muito igual com o reino animal. Então, se nós não erguemos a nossa consciência, se a nossa consciência não se sutiliza, não se ergue, o reino animal, através do corpo, que é igual ao nosso, que tem a mesma ligação, que está no mesmo estado, aquilo fica um pouco condicionado à nossa falta de ritmo, à nossa falta de vontade de nos erguermos também desta situação humana para uma situação superior. Nós não que estamos no reino humano, estamos neste momento como o consciente do planeta. Nós somos o consciente do planeta. Nós representamos o consciente no planeta. Quando os outros reinos teriam que evoluir e passar a ser a consciência do planeta. E nós, humanos, sermos a supraconsciência do planeta, não a consciência material do planeta, mas a supraconsciência do planeta. Para isso, nós teríamos que erguer a nossa polarização deste ego, desta personalidade, teríamos que erguer para o nível espiritual, para a dimensão espiritual, para a dimensão monádica, para a dimensão divina, para podermos dar ao planeta uma outra contribuição. O reino humano é o canal para certas energias superiores se introduzirem no planeta e se mesclarem com a aura do planeta. E se o reino humano não estiver sintonizado com seus níveis mais elevados, o que ele passa para o planeta é o que a humanidade sempre passou. De forma que nós teríamos que aperfeiçoar o nosso alinhamento em função também da evolução do planeta, do estado de consciência do planeta. Veja, se nós nos trabalharmos para nós pessoalmente nos elevarmos, isto dá um resultado, sem dúvida nenhuma. Mas se você se trabalha pensando no planeta, se você se trabalha para colaborar com o planeta, o seu esforço vai ser muito mais ampliado. Isto vai ser muito mais aperfeiçoado. E o resultado vai ser realmente incomparável. Mas precisa que a gente abra mão desse egoísmo, não? De estar fazendo as coisas para si próprio e estarmos fazendo as coisas para os outros reinos, para a vida, para a evolução, para o planeta, para a humanidade, para aquilo que nós tivemos uma relação mais fácil, para aquilo que tivemos uma maior abertura. O ponto nosso neste momento é não sermos egoístas, é não estarmos girando em torno de nós mesmos. Este é o ponto, é parar com isto. E tem seres humanos que têm mais facilidade para se descentrar diante do reino mineral. Outros têm mais facilidade para se descentrar, para renunciar a si próprio, tratando com o reino vegetal. Outros têm mais facilidade tratando com o reino animal. E outros se descentram tratando com o reino humano, cuidando do reino humano, servindo o reino humano. Cada um tem a sua menor resistência diante deste trabalho de comunicação.
E nós teríamos que não ser orgulhosos e optarmos pela nossa via de menor resistência. Então, se eu consigo abrir o meu coração com mais facilidade para um animal, eu vou tratar dos animais, porque é ali o meu trabalho neste momento. É ali que eu vou me abrir, é ali que a energia da minha alma vai fluir para o mundo, para os outros reinos, para a vida, enfim. Ou se eu sinto que a minha menor resistência é para com o reino humano, então vou trabalhar com o reino humano. Enfim, não termos uma preferência com respeito ao serviço, mas estarmos em serviço lá onde nós podemos ser realmente mais úteis. Isto é muito importante agora.